tranquilidade. Tem que ser tudo tranquilo. E você que está ao vivo com a gente aí no Play Plus, bora conferir os melhores momentos dessa prova amanhã, hein? Logo depois da novela topíssima aqui na tela da Record TV. A esposa mais rápida cumpre a prova. Cor com cor. Merda. Varal. Deixa, ela já tava. Eu soltando. Tava confiando nela que ela é ela gosta desses trem aí. Então eu postei 12. 12 mil e você, ele gostou? Ai, meu Deus, que sorte! Amor, me escuta, eu podia ter perdido, seu maluco! Que sorte, já deu pra perceber. Lima Dias cumpriu a prova. Meu Deus! Essa mulher salva minha vida!